essa aqui eu acho que é uma jaramba. Oi, tubarão. Dá uma olhada no tamanho da raia, filho. Olha lá. Jogar camarão fora pra caralho essa miséria aí. Puta, essa é muito, muito grande. Essa dá um filé, né? Uma jereba? Caraca, olha o tamanho da raia. Tá ali, ó, deitadona ali.